A Apollo 14 e seu piloto Edgar Mitchell, ele realizou um experimento que podia provar a velocidade da consciência. Olá! Os experimentos que vamos ver agora trazem uma comprovação de que a onda da mente é mais rápida que a luz. Este primeiro exemplo que vamos ver agora não é novo, mas ele deu à luz a uma nova descoberta, que vamos ver a seguir, onde recentemente foi comprovado em laboratório e demonstrado cientificamente que a consciência de um ser não só pode ser transferida a outro, como pode também alterar a nossa própria frequência. Ou seja, que a mente de uma pessoa é capaz de modular o DNA da outra pessoa. Sim, sem fio, sem contato, telepaticamente. As imagens que nós vamos assistir agora possuem direitos autorais, são do documentário Among Us. Extraterrestres entre nós, que aliás, se tu gostar, eu deixo a recomendação que tu assista depois. Vamos ver. Uma prova convincente, porém de uma famosa missão da NASA, a Apollo 14 e seu piloto Edgar Mitchell, ele realizou um experimento que podia provar a velocidade da consciência. Combinou com sua equipe que alguém ficasse com um baralho de cartas psicológicas, padrão. Cada carta tinha apenas um objeto simples, como uma estrela dourada. Algo desse tipo, que pode ser reduzido a duas palavras ou apenas um conceito. Quando fizeram os experimentos com um relógio presente, o encarregado de Houston disse: "Bem, Edgar, vou virar a carta." Edgar se concentrava e dizia: "Estrela dourada." Isso devia chegar à Lua em 4 segundos na velocidade da luz. Depois, Edgar clicava em seu microfone e dizia: "Estrela dourada", que deveria demorar outros 4 segundos para ser transmitido à Terra. Assim, que deveria ter sido o tempo total de transferência de 8 segundos. Mas foi feito em 4 segundos, para a surpresa de todos os envolvidos. Significa que a velocidade do pensamento é instantânea? Ou seja, mais rápida que a velocidade da luz? Este é o exato ponto. Se Edgar Mitchell foi capaz de se comunicar telepaticamente com a Terra atravessando 384 mil quilômetros, deve haver um mecanismo que o permitiu fazer isto. E se a comunicação telepática ocorreu entre dois humanos, através do tempo e do espaço, então isso poderia ser a chave para entender o contato telepático com outras civilizações inteligentes. É possível que estejamos equipados com um mecanismo interno que nos permita se comunicar telepaticamente? A melhor maneira de averiguar isso é olhando para o próprio DNA humano. Nos últimos 25 anos, o Dr. Glenn segue uma carreira em neurociência, bioeletromagnetismo e pesquisa com DNA em instituições prestigiadas, como as faculdades de medicina de Harvard e Stanford. Se você vai estudar o efeito da consciência em um sistema biológico, tem que olhar um sistema biológico que seja relevante, assim que escolheu um sistema em particular, e é o DNA. O que esta máquina faz é escanear muitas frequências diferentes. Ela excita o DNA com um pico de voltagem. Este é um experimento novo. Temos o DNA, que ainda não foi tratado por Caroline. Agora é a vez dela. Então ela vai lá magnetizar aquele DNA. Eu não estou colocando o áudio original porque tem direitos autorais, bem como estou colocando as imagens avançadas para não pegar os direitos autorais. E ela então faz a magnetização daquele DNA, ou seja, tenta induzir ali uma energia, uma frequência, uma informação naquele DNA através da consciência dela, através do pensamento. E chegou o dia, né, de receber o resultado das análises daquele DNA para ver se encontravam alguma frequência diferenciada no exame feito antes e no exame feito depois, no mesmo DNA. O que estão realmente medindo é a capacidade do DNA para produzir eletricidade, né? Então eles fizeram isso no primeiro experimento e agora no segundo experimento algo completamente diferente. Então ele mediu as frequências da energia na molécula. É uma técnica chamada na comunidade científica de espectroscopia, na qual se mede a resposta do sistema biológico a frequências específicas de excitação. Ele teve que analisar os dados e reunir toda essa informação. Então ele pode tirar conclusões
sobre quais frequências são realmente mais fortes ou mais fracas e quais frequências se ativam pela presença de energia. O que vi neste caso foi muito incomum, é que essa frequência aqui, que é 94 kHz, não estava no DNA antes que a Caroline, né, tratasse aquele DNA, magnetizasse, mas apareceu depois de ser magnetizado. Então, de onde veio essa frequência de 94 kHz, ela pergunta. Ele diz que veio dela, ou das energias que ela colocou trabalhando no DNA. Devem ter ressonado nessa frequência, para que o DNA começasse a ressonar nessa frequência. Ele armazenou energia. O quão significativo isso é? Na verdade, é enorme, porque o fato de o DNA poder receber novas frequências e possa tomar uma frequência de outra substância ou de outra pessoa é um novo descobrimento, é um conceito muito revolucionário. Que as energias dos seres possam ser transferidas a nós através do DNA, quando, na verdade, não tem que injetar seu DNA no nosso corpo, né? Já que podem transferi-lo energeticamente. É realmente revolucionário e muito notável e inesperado. Pessoal, as implicações são muito profundas, porque quando nós estamos conversando com alguém, nós trocamos ideias, é claro, emoções, mas também trocamos energia a nível celular. Isso não é mais uma utopia da espiritualidade, do esoterismo. Isso é real. Isso agora pode ser comprovado. O nosso DNA, ele é modulado e influenciado pela presença de outra pessoa. E, bom, não é à toa que o DNA tem forma de espiral, né? Ondas têm forma de espiral. Se o DNA interage com ondas quânticas, é óbvio que ele vai ter o formato que ele se enquadra, que ele se encaixa às ondas, formato de onda. Então, realmente existem ondas conscienciais interagindo com o DNA e estas ondas podem sim se locomover mais rápido do que a velocidade da luz. É uma onda ainda não descoberta por nós, ou melhor, que agora está sendo descoberta. Bom, pessoal, estamos chegando ao fim do vídeo, eu acho que tu captou meu pensamento, né? Eu vou pedir o teu like no vídeo e que compartilhe com os teus amigos, porque esses conhecimentos, essas informações são muito importantes. E pessoal, se tu não é inscrito no canal, aperte esse botão para se inscrever agora mesmo, porque todos os dias eu quero trazer as coisas mais incríveis do universo para ti, para te deixar feliz e alegre. E eu sou tua companhia. Então pessoal, nós nos vemos nos próximos. Um grande abraço e até mais!